A homossexualidade, na verdade, ela nunca foi o tema principal das minhas obras, assim, do que eu escrevia, de poemas, de prosa. Então, ela foi surgindo mesmo, acho que com as minhas inquietações, quando eu comecei a perceber a intolerância ao meu redor, ver que quantos LGBTs são mortos no país, né, por conta da intolerância, do preconceito. E aí eu comecei a achar uma necessidade, uma utilidade de falar isso dentro do meu trabalho. Tem até um poema que está dentro do meu livro, do Arame Farpado, que é o Filhos de Putins. Pedras nos bolsos, para pesar o corpo e mantê-lo submerso às leis de Putins, Felicianos e cartilhas sagradas. Necessidade de falar do que estava acontecendo e falando mais, atacando mais essas personalidades políticas, né, que influenciam tanto, né, no ódio, na intolerância, como o Putin mesmo, ou Feliciano, Cunha e todas essas figuras aí que vivem reverberando ódio. A favor de união, entendeu? Acho que assim, a gente já sofre tanto com a intolerância, com o ódio, né? Todos os dias um LGBT é assassinado no país, é só seguir, tem até uma página no Facebook que fala quem a homotransfobia matou hoje. No estado que pune a mulher por ela só ser mulher, assim, e não pune, por exemplo, discursos de ódio velados, que se chamam de liberdade de culto, por exemplo, que reverbera ódio o tempo todo contra os homossexuais em geral, né, a comunidade LGBT. O estado não pune isso, e então assim você tem que ver que isso vai reverberando e influenciando pessoas que estão muito próximas, na nossa família, na rua, é o vizinho, é o cara do trabalho. Então assim, quando você escreve, né, sobre isso, você na verdade você está sofrendo, você pode sofrer retaliações de várias partes. Eu conheço várias escritoras lésbicas, mas poucas falam da temática. A temática lésbica, para mim, ela tá muito mais, igual eu falei, em termos políticos, né, de inquietações mesmos, de descoberta com o corpo, mas de uma forma mais sutil. Eu acho que a partir do momento que a gente começa a naturalizar esses personagens, a mostrar que a vida do gay é tão parecida com a vida do hétero, eu acho que isso vai naturalizando nas pessoas, elas vão vendo que é uma pessoa comum. Eu acho que a questão é essa, é não tratar sempre como um ser estrangeiro. Eu acho que a literatura tem esse papel de familiarizar, né? Talvez o leitor tenha mais intimidade com essa figura. Pedras nos bolsos para vingar a amiga curada à força pela escritura de Jeová. Joga pedra na genitália. Joga pedra na genitália.